Galo PVT, estamos aqui com o Frankie Coutin, né? É o líder da Frankie Coutin, da Marajó Brothers, é um dos principais treinadores da equipe aí. Fica mais focado na parte de jiu-jitsu, né? E dando um treino aqui nesse sabadão aqui, na Pama Tida, né? Fala depois que essa academia do Lioto foi inaugurada, chegaram um bom espaço de treino, né, cara? Um novo espaço, né, aqui em Belém. Esse espaço aí, como pode ver, esse espaço maravilhoso aí, um tatame gigante, uma boa estrutura para treino realmente. Isso aí só veio adicionar no treino dos meninos aí, no treino do Michel, do Yuri, do Idemar e vários outros atletas que servem de spy para esses principais lutadores aí que estão no UFC, que daí vem muita gente boa. E a gente ganhou esse espaço aí, já agradecer a família Matida aí, ao Boni também, nesse novo empreendimento aqui em Belém do Pará, que só vai somar para o treinamento dos meninos. Isso aí, cara. Vamos falar aí dos lutadores da equipe aí, os principais, né, que são Yuri, Udemar. O Trator tá contigo também, não? É, o Trator é meu aluno também. Trator também, então. Os três principais que vão lutar no UFC agora, com luta marcada aí no Jaraguá em maio e em junho também tem luta, né? Vamos falar primeiro aí dessa luta do Yuri com o Iliard, né, cara? Que os dois são seus alunos, são seus pupilos, né, cara? Como é que é receber essa luta? Pô, ficou meio coração partido, foi isso? É, na verdade, logicamente que a gente não queria que acontecesse isso, né? Os dois já treinaram juntos, o Iliard participou de alguns treinos aqui em Belém também com a gente, moraram no Paraná juntos, né? Então a gente não queria que acontecesse aí, já que acontecesse isso, porque vivem falando que o UFC tá cheio de gente, tá lotado, então acho que teriam outras opções. Mas já que isso aconteceu, nós vamos colocar o profissionalismo na frente, né? Como você falou, eu sou professor do Iliard também, graduei o Iliard no jiu-jitsu, assim como o Yuri, sendo que eu trabalho com o Yuri. Nós temos que entender que a oportunidade do Iliard chegou, né? O Iliard já, se não me engano, tem 34 anos, então a gente não pode também chegar e reclamar porque o cara aceitou a oportunidade, já que é o objetivo de todo lutador lutar com a Copa do Mundo MMA, que é o UFC, né? Então a gente vai ter que entender isso aí. Já entendeu, o Iliard também vai ter que entender que eu vou estar do lado do Yuri, que eu trabalho com o Yuri, eu nunca acompanhei a carreira de MMA do Iliard, apesar de ter sido meu aluno, né? E aí a gente vai ter que levar pra frente o profissionalismo. Teu faixa preta, mas parou no jiu-jitsu, não chegou a pegar no MMA, né? Exatamente, eu não acompanhei essa carreira, ele treina numa outra equipe, mas aí a gente vai pegar e vai botar o profissionalismo na frente. Após essa luta, a gente vai pegar e continuar com a mesma amizade que a gente tem, o contato diário pra que... Aqui o Trindade aqui atrapalhando a entrevista do amigo aqui. Uma alegria no treino, mas vamos lá. Então, a gente vai ter que continuar com a amizade, o profissionalismo na frente, então é isso que a gente vai ver. Vai ser uma boa luta, uma luta dura, a gente torce para que seja a melhor luta da noite, aí privilegiando os caras aí de forma da grana. Então a gente vai estar trabalhando forte para isso aí. E a gente vai estar lá no cage dando esse show aí para vocês. É que para os amigos lutarem, que seja a luta da noite, então, né? Exatamente. Sempre se quebraram aí no treino, então agora valendo. Você chegou a falar que os dois moraram juntos, inclusive, né? É, eles foram pro Paraná um tempo, né? Moraram atrás de treinos, atrás de uma época que em Belém tinha poucos eventos, então eles foram pra lá atrás de lutar mais, melhorar o seu sherdog, mas viram que o melhor treino era mesmo em Belém, retornaram e aí, graças a Deus, tiveram a glória de chegar na UFC. E por que o Iliard acabou separando de você? Não, na verdade, quando o Iliard entrou pra esse mundo do MMA, eu não tava morando em Belém. Eu morei 7 anos fora de Belém e aí acho que ele não morou teve... Eu morei em Macapá, morei em alguns estados aí, ele não pôde ter alguém para assessorar ele. Eu acho que se eu estivesse aqui, logicamente eu estaria do lado dele desde a época, mas ele até hoje quer treinar com a gente, entendeu? A gente vai receber o Iliard aí, se ele quiser treinar com a gente depois dessa luta, é o maior prazer. E aí foi isso, eu nunca acompanhei já o Yuri não, já o Yuri sempre, apesar de estar morando longe, o Yuri sempre reconheceu meu nome também, isso que é muito importante para mim, sempre reconheceu meu nome e a gente tá trabalhando junto desde lá. Vamos falar do Udemar agora aí, né, que tem uma luta com o Buscapé. O adversário mudou meio que em cima da hora. Não dá tempo ainda de mudar a estratégia, não? É, sim. A estratégia muda, mas... Também, exatamente. O Udemar é um cara que tá muito focado a partir do momento que entrou, né, no UFC. Ele mudou totalmente o pensamento profissional dele. Ele vinha numa trajetória no Django aí, o recordista de luta no Django, né? Fez 11 lutas aí. Então ele tá preparado. Eu acho que quando o lutador tá
bem preparado sempre, é essa questão de mudar o adversário, lógico, ela prejudica um pouco a estratégia, já que luta estratégia, hoje em dia nem sempre o melhor vence, vence a melhor estratégia, mas aí tá pronto, a gente sempre tá agradecendo aí a Deus as lutas que aparecem com os meninos, e vai continuar o trabalho forte, e se Deus quiser, vamos buscar mais essa vitória aí. E o Trator também agora com o Paulo Thiago, né? Exatamente, o Trator é um dos caras que já tá nessa vida também há um bom tempo, um cara que é invicto, né? Mas a partir do momento que ele entrou pra Polícia Militar aqui do estado do Pará e deu uma freada, ou seja, lutava apenas uma vez por ano, então isso dificultou um pouco a entrada dele no UFC. Mas aí, agora não tinha mais como ele lutar no Brasil, alguns eventos que ele lutou, o último foi o Sotô, né, com o Leandro Batata, e a gente sempre contou um pouco de dificuldade em encontrar adversários para ele. Adversários renomados, que não convém falar nome aqui, mas a gente sabe que tinha uma dificuldade de arrumar adversários, e graças a Deus, né, a gente conseguiu, né, com uma ajuda do Lioso também, que tá colado lá no Ed, lá no Joinha, e foi chamado agora para fazer parte do maior evento do mundo aí. Cara, então o Idemar Marajó, Yuri Marajó, Michel Trator, Tom Liardi, né, mostra aqui em Belém também, tá mostrando um grande centro do MMA no Brasil hoje, e não precisa ser só no Rio, treinar só no Rio, acho que Belém também tá se mostrando um grande celeiro de lutadores. É, isso aqui a gente tem, vai ter várias boas notícias aí, a gente tem grandes talentos aqui, o nosso material humano é muito forte, os caras estão acostumados a viver no limite, os caras estão acostumados com a questão financeira, os caras são guerreiros, entendeu? Então, isso eu tenho certeza que reflete na hora da luta. Os caras estão acostumados a passar perrengue aí, a gente não usa isso como uma forma de querer ganhar alguma coisa, não. Mas eu sei da realidade dos caras, muitos atletas que acompanham, eu sei da realidade do Yuri, do Demar, do Michel, desde o início, e aí os caras são merecedores de estar no lugar onde estão, e o mundo vai passar a conhecer mais eles agora a partir dessa luta. E o que tu acha que foi fundamental para Belém agora aparecer no cenário internacional, né, com esses grandes lutadores? É apenas uma coincidência de surgir tantos lutadores ao mesmo tempo, ou mudou alguma coisa em termos de estrutura? Fala pra galera aí. É, a estrutura melhorou, mas eu acho que o primordial é a vontade. A vontade deles de estar no maior evento do mundo. É, eles já são inspiração para os outros lutadores que estão vindo aí. E, logicamente, o empresário aqui em Belém, vendo esses caras aí, já estão procurando. Hoje em dia nós temos bons locais de treinamento, entendeu? Estão abrindo CTs novos aí. Isso vai melhorar. Isso vai fazer com que surjam mais talentos aí no mundo do MMA. Isso aí, Franquinho. Manda um recado final pra galera aí. Beleza, rapaziada. Um abraço pro pessoal do PVT, do Portal do Vale Tudo. É, a gente conta com a torcida de todos aí, pra que a gente brilhe nesse Jaraguá do Sul e no TUF lá em Fortaleza. Os...